Muito bem, nesta manhã de sábado, vamos então à previsão do site do Clima Tempo, previsão para Rio Claro. Hoje, sábado, a máxima poderá chegar a 30 graus, a mínima 13 graus, sol com algumas nuvens, não chove. A umidade relativa do ar variando entre 34% a 90%, o nascer do sol foi às 6 horas e 26 minutos e o pôr do sol às 17 horas e 50 minutos. Segundo as informações que a gente tem, há uma previsão desta noite ser a noite mais fria do ano, pelo menos neste ano de 2021. Para domingo, o Clima Tempo manda para Rio Claro as seguintes informações. A máxima amanhã poderá chegar a 32 graus, a mínima 15 graus, sol com algumas nuvens, não chove. No domingo, a umidade relativa do ar variando de 34% a 85%. No domingo, o nascer do sol será às 6 horas e 27 minutos e o pôr do sol às 17 horas e 49 minutos. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.